Oi galera, eu sou a Jéssica aqui do aulalivre.net e nós estamos com uma novidade! Agora você consegue colocar as aulas ao vivo na sua agenda. Confere comigo aqui no vídeo! Acesse o aulalivre.net e clique em Entrar. Caso você seja cadastrado, você pode fazer o login com o seu Facebook, o Google ou com a sua conta cadastrada. Caso você não tenha, é só criar uma conta gratuita. Uma vez logado, você vai entrar no Mural, e aí dessa forma é só clicar nas aulas ao vivo. Então aqui vocês vão ver todas as aulas que são programadas, e aí é só clicar em Agendar. Vai aparecer várias opções, como o Google, Yahoo, Outlook. Vocês podem clicar na que vocês utilizam. Depois que eu cliquei em Google, vai aparecer as opções de agendamento no meu calendário, e aí basta clicar em salvar que eu vou receber a notificação dessa aula ao vivo. E pronto! Assim a aula ela fica agendada no meu calendário e eu recebo a notificação ou pelo computador ou pelo celular. Fácil, né? Então, galera, não tem mais desculpa. É só acessar a plataforma e agendar as suas aulas, OK? E aí, gente, tudo bom? Sejam bem-vindos para o nosso revisão Enem no aulalivre.net. Eu sou o professor Zé, o Zé Ricker, professor de biologia, e vou flutuar agora por algumas questões, algumas dicas para tentar ajudar vocês nessa prova que vocês vão fazer agora no domingo. Gente, assim ó, para mandar dúvidas, né? A nossa equipe de apoio está aqui nos assessorando, para mandar dúvidas é pela plataforma, não é pelo canal do YouTube. Tá? E a plataforma, busca lá aulalivre.net e vocês conseguem mandar as dúvidas e na medida do possível eu vou respondendo-as, tá bom? Então assim ó, o enem de vocês vai ser enfim uma prova, a gente tem a ideia de que vai ser uma prova bem conteudista, onde eles vão cobrar algumas coisas bem importantes da biologia. É óbvio que a gente podia de repente ficar falando muito tempo aqui sobre tudo isso. Eu escolhi algumas coisas que são mais possíveis de aparecerem, tá? Algumas que são bem tradicionais. Mas a ideia, nessa última hora, é dar uma última dica, dar um último alerta para vocês, tá? Enfim, a gente vai começar a nossa jornada agora. Passa aqui. Então, assim, ó. o meu primeiro assunto são as biomoléculas. Quando a gente fala em biomoléculas, é uma questão basicamente de bioquímica, aonde a gente sabe que tá, isso é importante na composição dos seres vivos. O ser vivo ele é basicamente água e proteína, mas água e sais minerais são, né, são moléculas inorgânicas. Então a gente vai trabalhar com as moléculas orgânicas, que é mais de ser vivo, tem uma cara maior de aparecer na prova né, na, na prova de ciência da natureza, na parte de biologia. Então, assim, nas moléculas orgânicas, eu separei os carboidratos, os lipídios e os aminoácidos. Os carboidratos são o que a gente chama do nosso açúcar. Podem sempre associar isso como sendo um sinônimo. Tá? Os lipídios são as gorduras e os aminoácidos são os componentes das nossas proteínas. O que a gente até discute depois quando se fala em síntese proteica ou coisas do tipo. O que é importante para a tua prova? Muito possível uma questão de tabela sobre isso. Eles botam uma tabelinha, eles fazem perguntas disso, perguntas daquilo. Tá? Então, assim, para se organizar: carboidrato. O carboidrato está classificado basicamente assim ó, pela sua quantidade de carbonos eu vou ter por exemplo as pentoses óses e açúcar pentoses pen, cinco, cinco carbonos as pentoses elas têm funções têm função estrutural e o que que é essa função estrutural ela vai ser parte ela vai compor algo que é basicamente o que a gente conhece como o nosso DNA e o nosso RNA. Se vocês forem fazer uma análise, tá? Eu vou ter, por exemplo, compondo o RNA, a ribose. Lembra? O RNA a gente já viu daqui a pouquinho, segura um pouquinho. Mas é o ácido ribonucleico. O DNA, ele possui a desoxirribose, como açúcar. E o ácido é o ácido desoxirribonucleico. É o que vai dar o um nomezinho para os ácidos nucleicos. Mas assim, ó. Esse açúcar é o açúcar mais simples que nós temos. Eles são o quê? Eles são os nossos mono-1, sacarídeos. Monossacarídeo com 5 carbono pode sempre gravar como sendo estrutura. Mas é muito mais possível isso uma questão lá em ácidos nucleicos. Agora, aqui, a gente vai ter o quê? A gente vai ter um monossacarídeo com 6 carbonos. Ó, então, assim, ó, um monossacarídeo com 6 carbonos, eu vou chamar de uma exose. E esta exose, ela está associada com energia. Quando eu falo de exoses, eu vou lembrar ó, da glicose, da frutose e da galactose. A glicose, a frutose e a galactose, elas são fontes primárias de energia, aonde nós podemos quebrá-las dentro de uma mitocôndria, fazendo a nossa respiração celular. Lembram disso? Eu pego glicose mais oxigênio, lá nas mitocôndrias eu produzo CO2 mais água, mais os 38 ATPs. A própria fermentação, que é um processo anaeróbico sem oxigênio, também quebra a glicose. Só que daí é uma quebra parcial. Quebra uma vez, simplesmente e produz pouquinho energia, vai produzir dois ATPs. Sempre que vocês estiverem na dúvida se a equação que eles estão demonstrando para vocês ela é uma respiração ou uma fermentação, olha para o número de ATPs. Se for uma respiração, vai ter 38 ATPs. Se for uma fermentação, terá dois ATPs. Assim, ó. Eu vou pegar e vou esquematizar isso aqui para vocês. Por quê? Porque eu tenho, ó, monossacarídeos. Esses monossacarídeos, principalmente esses energéticos, as exoses, eles podem se organizar em duplas. Então, em duplas. Posso apagar aqui, Jéssica? Apaguei aqui, ó. Coraçãozinho da Biologia. Revisão Enem. Tá. E eu vou mostrar para vocês o seguinte. Nós temos, ó o que seria uma dupla de monossacarídeos. Então eu tenho esta união aqui, ó. Cada bolinha é um monossacarídeo. Dá para ver, hein? Consegue enxergar? Tá. Olha só. Cada bolinha é um monossacarídeo. Eu tenho o quê? Eu tenho simplesmente a união, ó, de dois monos. Eu acabei de mostrar para vocês aqui no quadro o que é o nosso sacarídeo. ou, né, também um disacarídeo. Eu acho que o nome mais comum é... Eles chamarem de oligo. Sacarídeo. O que que você sabe? Que um oligossacarídeo, ou um disacarídeo, ele é a união de dois monos. Gravem sempre. Um da dupla, isso é uma dica importante, um da dupla vai ser a glicose. Então glicose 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 O que vai mudar é o parceiro da glicose, que pode ser a frutose, que pode ser a galactose ou simplesmente uma outra glicose. E esses oligossacarídeos, eles vão ser o quê, ó? Eu tenho aqui a sacarose. Eu vou ter aqui, ó, a lactose e eu vou ter aqui a maltose. E por que, que isso é uma discussão interessante que o ENEM pode colocar de repente? Porque nós temos assim, ó, muito comum atualmente as pessoas que são intolerantes à lactose. Tudo hoje em dia é sem lactose. Por quê? Porque essas pessoas elas não conseguem produzir uma enzima que quebra isso aqui no meio esta enzima que quebra a lactose chama-se lactase. E ou elas tomam a enzima, tá? ou simplesmente não ingerem mais a lactose. Mas nós precisamos quebrar ela, porque o que a gente vai absorver depois né, na nossa digestão vai ser o quê? Vai ser só monossacarídeo. Então, a lactase quebra a lactose, a sacarase quebra a sacarose e a maltase quebra a maltose. Essas enzimas que quebram os oligossacarídeos elas estão presentes, tá? E elas fazem a sua atuação no duodeno. Isso é uma outra dica também, de repente, importante. Então, assim, ó, monossacarídeo 1, disacarídeo 2, e na biologia tudo é mono de ou poli. E daí nós passamos a página. Ó, os polissacarídeos, aí imagina como se fosse um caixinho de uva. Tá? Vários monossacarídeos ligados. Eu posso ter função de energia. Ou função de estrutura. A tua prova vai usar o quê? Ela vai usar ó, a energia tá? como uma reserva, que vai ser, por exemplo, o amido, que vai ser a reserva vegetal, tá? e a gente vai ter ó, o glicogênio, que é a reserva dos animais e dos fungos. O glicogênio ele vai estar onde? Ele pode estar no fígado ou no músculo, mas ele também é um polissacarídeo, tá? que vai ficar ali armazenado e quando nos faltar glicose no sangue, é a nossa primeira via. Então, polissacarídeo de reserva, amido e glicogênio. Polissacarídeo de estrutura, agora a gente monta alguma coisa. O polissacarídeo mais comum que nós temos é a celulose. Lembra? A celulose ela é aquele polissacarídeo que está compondo a parede celular dos vegetais. Aquela parede celulótica, tá? ela vai ter o, o, a, a celulose que é o que dá a rigidez. Lembra? Aquilo é açúcar. Se a gente for pegar, por exemplo, a quitina, que ela está na parede, uh, no exoesqueleto dos artrópodes, a quitina também é importante porque ela vai estar tá na parede celular dos fungos. Então, os fungos têm uma parede quitinosa. E quitina, geralmente, é um pegarratão impróprio porque quitina parece uma proteína, mas ela é um polissacarídeo. Então, essa organização dos carboidratos é algo super importante para vocês. Mono, oligo e poli. Tá? Os disacarídeos ou oligosacarídeos. É uma coisa bacana, lembra sempre uma glicose e um da duplinha. Sim? Então olha aqui. Mania de perguntar, né, como se alguém fosse me responder, né? Mas tudo bem. Tu podia responder, né, Jéssica, toda vez que eu pergunto, tu responde para mim assim, para eu, sempre... eu sentir essa interação um pouquinho melhor, tá bom? Pode ser? Pode ser? <laughs> olha aqui, ó. Passamos para os lipídios. Quando a gente falar em lipídio, esqueça um pouquinho as coisas que a química fala, a química, né, usa alguns outros conceitos, a química vai muito mais a fundo nisso. O que, que a gente tem que simplesmente associar a lipídio? Ó, o lipídio ele é a união de um ácido graxo mais um glicerol. O lipídio ele pode ter uma cadeia simples, ele pode ter uma cadeia longa ou ele pode ter uma cadeia uh, cíclica, tetracíclica, que vão ser o caso dos esteroides. Então, assim, ó, se eu fosse classificar lipídio, tá? eu tenho que olhar para o álcool. Olha só, o que seria o nosso glicerídeo? Glicerídeo. A gente vai ter o glicerol, que tem uma cadeia pequena. Esses são os famosos óleos e gorduras. Os óleos e gorduras eles têm uma importância bacana, assim. Ó, que se a gente for pensar no nosso organismo, eles ficam armazenados dentro de células. Anota aí, acho que esse nomezinho é fácil, mas são os adipócitos. Consigo lembrar? Então, os adipócitos têm essa reserva de lipídio. E qual é a função? A função pode ser isolante térmico. A função pode ser flutuabilidade, a função pode ser amortecimento de impactos, ou a função pode ser uh, simplesmente uma função de reserva energética. Se o Enem de repente tocar e abordar o assunto reserva energética, lembrem assim: ó, o que faz vocês terem atividade, o que faz vocês, num primeiro momento, né, produzirem ATP, é a glicose, o açúcar, que está no sangue. Depois que essa glicose, né, ela acaba, a gente perde essa glicose no meio circundante, a minha primeira fonte de reserva vai ser a reserva que está onde? A reserva que está nos meus músculos e no fígado, que vai ser o glicogênio. Então a segunda coisa que eu queimo é glicogênio. Depois de um certo tempo eu vou queimar o quê? Eu vou queimar gordura. E essa queima de gordura, essa essa molécula de lipídio, ela é super energética, ela rende quatro vezes mais energia do que o carboidrato. Agora qual é o problema? Ela não é de uso imediato. Então, eles podem associar como sendo uma reserva energética. Eu posso ter, por exemplo, tá, o meu lipídio com uma cadeia mais, mais longa, né, que daí vai ser o caso de um cerídeo. As plantas possuem produzem bastante isso, a cutina que causa impermeabilização. A gente pode ter né, os, a, a cadeia com uh, ciclos, as cadeias com ciclos que vão ser as cadeias tetracíclicas, que daí vão formar os esteroides. Né, a testosterona é um exemplo. Mas o que, que biologicamente é super legal, é super importante trabalhar para a prova de ciências da natureza, é o nosso lipídio composto, aonde ele tem um outro componente que é o caso do tão famoso fosfolipídio. Não foi uma, duas, três, já caíram muitas vezes isso na prova. O fosfolipídio ele tem uma grande marca, ele é algo assim. Deixa eu apagar aqui. O fosfolipídio, ele tem aqui, ó. A gente representa ele sempre assim, ó. Com o um grupamento fosfato, a bolinha ali, ó. E uma cauda. Parece um bonequinho sem braço. Tá? Essa parte redondinha vai ser a parte polar. Então, tu lembra, essa é polar. A parte oposta, a cauda, vai ser a cauda apolar. E a própria química dá uma. Resposta para você sobre isso muitas vezes: que trabalha o quê? Trabalha com afinidade com a água. Lembra? A água é uma molécula polar, ou seja, quem é polar gosta da água. Eu vou ter essa partinha polar, ó, vou chamar de uma região hidrofóbica, porque não gosta da água. Essa molécula tem um duplo comportamento de afinidade com a água. E duplo em biologia sempre é anfi, tá? e afinidade está associado com a fílica, ou seja, ele é uma molécula anfifílica. O Enem, em vestibulares passados, pegou uma camada de lipídios, de fosfolipídios, e botou em água. E o comportamento que nós tivemos foi algo assim. Ó. Se eu pegasse apenas uma camada e botasse em água, esta seria a imagem. Ó. O que a gente sabe? Que esta parte do meio. É esta parte apolar, que não gosta de água. Como eu tenho água por todos os lados, simplesmente aquela parte vai ficar o mais longe possível da água. E esse é um conceito que na biologia tem muito nome. Esse é um conceito que na biologia é muito importante, que chama-se efeito hidrofóbico. Efeito medo d'água. Certo? Ah, Fosfolipídeo, o nosso lipídio, onde é que isso entra aqui? ó. Quando a gente trabalha com a nossa membrana plasmática, não existe ó, uma das coisas bem marcantes: não existe célula sem membrana plasmática, não tem certo. Então, toda a célula procarionte, eucarionte, seja lá de onde é que ela for, ela vai ter membrana plasmática. Essa membrana plasmática ela está presente em todas as células, essa membrana plasmática ela tem uma composição que é uma composição básica de lipídios e daí entra o fosfolipídio e proteínas. A natureza da nossa membrana plasmática é de uma natureza de uma membrana lipoproteica, lipídios e proteínas. Vai determinar o que a gente chama de mosaico fluido, vai ser uma membrana seletiva, mas o mais marcante é você enxergar em como é que se organiza esse fosfolipídio, que é exatamente essa imagem que nós temos aqui. A parte, olha só... Que é a parte hidrofóbica, fica voltada para dentro. A parte que gosta de água hidrofílica fica voltada tanto para dentro da célula quanto para fora da célula. E o movimento é exatamente esse. Por que, que ela se organiza desta maneira? Porque eu tenho água na parte de fora, porque eu tenho água na parte de dentro. E isso cria uma repulsão com essa parte apolar. E é esse movimento que vai formar toda essa parte né, hidrofóbica organizada dessa. Maneira que é o tal do efeito hidrofóbico. Nós enxergamos o efeito hidrofóbico também aonde? Na molécula de DNA. Que lembra? É a grande molécula da vida. Então, a água é fundamental para a vida e talvez essa seja uma das grandes explicações de, dos seres vivos serem compostos basicamente por água. Tá? Ou ter, enfim, grande quantidade de água. Essa é uma das explicações que uma sonda em 2004, em Marte, achou que é água congelada. E por que, que o mundo, a comunidade científica fica muito feliz? Porque se tem água, pode ter membrana. Se tem membrana, pode ter célula. Se tem célula, nós temos a menor unidade morfofisiológica da vida. E óbvio, né? Se tem água, a gente pode ter o DNA, que é a molécula da vida. Então, isso é algo super relevante. Eles podiam, de repente, recuperar isso. Falar dessa história da sonda e perguntar qual o motivo. Efeito hidrofóbico é uma palavra bem importante. Então, ó, essa composição da nossa membrana, lembra, é formada por fosfolipídios. Vamos adiante. E eu tenho aqui, ó, os nossos aminoácidos. Tem como ampliar a imagem? Ali, ó. Nos aminoácidos, observem ali. Eles estão vendo exatamente isso, é isso? Que legal, cara. É, eles estão vendo? Como é que eu aponto ali? Olha ali, cara. Que, que... Opa, pera aí. Como do outro lado? Não, tua mão tem que apontar para a TV. Não, mas eu quero apontar para a imagem ali, ó. Ali, ó? Não estou apontando para a imagem? Olha ali, ó. Então, gente, vejam ali, ó. Ali, ó. Olha, só quase a mulher do Fantástico lá. Tá? Que a gente tem o quê? Tá? Tem que tomar cuidado que o grupamento aminoácido tem um elemento ali em roxo, acho que é isso, que é o nitrogênio. Cara, se o prof aqui quer deixar uma mensagem para vocês, lembra. Nos aminoácidos, eu tenho o nitrogênio. Os aminoácidos, a gente não consegue produzir eles. Os aminoácidos vêm fruto de uma dieta alimentar. Aonde o que, que eu faço com eles? Depois que eu construo, né, eu faço uma síntese proteica, a, na, no momento da síntese proteica, para produzir a proteína, uma proteína, gente, ela é basicamente o quê? Uma cadeia de aminoácidos. Se eu pego, por exemplo, algo assim. Apagar? E eu organizo os meus aminoácidos em cadeia. E essa cadeia ela for relativamente grande, cada bolinha dessas é um aminoácido. E o conjunto é a minha proteína. A proteína, ela vai determinar a minha. Dá para enxergar isso aí ou ficou ruim? Ficou fraco? Deixa eu passar o branco aqui. Ó, a proteína, ela é o quê? Ela é simplesmente. Uma cadeia de aminoácidos. A proteína, te liga, ela determina... Ah, prof, proteína é uma coisa né, importante? Não sei, vamos pensar junto. Proteína, ela determina a nossa anatomia, a nossa fisiologia e o nosso comportamento. Cara, vocês são o resultado das proteínas. Não, não, só isso aí, ó negativo. Eu aprendi no colégio. Eu sou reto da minha genética. Pois bem, um exemplo meio tosco assim, ó. Mas quando a gente fala lá na genética, e eu lembro que a genética ela nada mais é do que o estudo da herdabilidade de pedaços da molécula de DNA, de pedaços dos genes. Eu lembro que quando a gente fala lá no tal do azão, é quando enfim a síntese proteica produz a proteína. Quando eu falo no tal do azinho a síntese proteica não produz a proteína. Então, o que seria um padrão dominante? Relembrando um pouquinho da genética, é um padrão onde nós temos a produção de uma proteína. O indivíduo que é azão, azão ou azão, azinho, ele produz a proteína. O indivíduo que é azinho, azinho, ele não produz a proteína. Temos que lembrar que esse azão, que muita gente usa como termo dominante, e até as provas vão usar, tá? A gente tem o quê? A gente chama de um gene efetivo. E o azinho. O não é efetivo. Ou seja, as proteínas, elas basicamente são o que, gente? Elas vão ser um resultado do DNA. O que você tem que lembrar? Que muitas vezes, se eu olho um indivíduo, pega uma pessoa, aqui é minha pessoa, agora não é um fosfolipídio, é uma pessoa, tá? pessoa Eu enxergo, eu posso extrair ela células. Então tá ali minha pessoazinha, células, ó. Eu tenho uma célula em forma de estrela alongada, chama-se neurônio. Eu tenho uma célula que tem uma grande gotícula dentro dela, eu já falei, o adiposto E eu tenho uma célula de tecido epitelial. Em todas essas células que possuem núcleo, que são células do meu corpo e células do corpo, anota aí, a gente chama de uma célula somática. Em todas elas eu tenho uma, um material genético, um patrimônio genético que pode construir, enfim, qualquer proteína. Agora, o que, que diferencia né, uma célula da outra? É a sua síntese proteica. Por uma questão uh, de interesse, células vão ter uma função e outras células vão ter outra. Mas elas têm o mesmo material genético. Por exemplo, imagina que isso aqui ó, é um gene, esse pedacinho aqui ó, tá? é um gene. E ele pode produzir melanina. Melanina é o nosso filtro natural contra o ultravioleta. Onde é que eu tenho que ter melanina no meu corpo? Na minha pele. Então eu tenho o gene aqui, que produz a melanina, enfim, ele está ativado. Agora, se eu pego, por exemplo, sei lá, células da minha traqueia, na minha traqueia eu vou ter esse gene? Também vou ter. Só que lá dentro, como não pega sol, não tem por que ele se expressar. E alguém vai lá ó, e protege e inibe ele. Mas eu tenho sim, em qualquer célula 2N do meu corpo, receita é para construir qualquer proteína do meu corpo. Essa ideia da síntese proteica está muito associada com a diferenciação celular. Uma célula é diferente da outra pela sua síntese proteica, não pela quantidade de DNA. Porque lembra, o gene estava em qualquer lugar. Importante: o, grande, o, grande, o que nós temos em grande quantidade no nosso corpo, além de água, vão ser proteínas. Então grava aí, anota. Tá? O que nós temos em maior quantidade nos seres vivos, proteína, e na proteína tem aminoácido, e no aminoácido vai ter o um nitrogênio. Vamos adiante. E agora a gente fala, por exemplo, do DNA e do RNA. Gente, uma questão certa em prova. Tá? Dá para discutir muitas coisas sobre o DNA. Uma delas, eu tenho o seguinte: eu posso trabalhar com o DNA com o que a gente usa muito, o dogma da vida. Vou botar uma imagem que talvez vai aparecer na prova de vocês. Eu pego o DNA. O DNA ele pode formar, ele vai formar o RNA ou RNAs, porque é mais de um, né? Que vai dar origem à proteína. O DNA pode dar origem a ele mesmo. Essa é outra coisa importante. Isso, enfim, muitas provas já trabalharam como sendo o nosso dogma da vida. O que você tem que lembrar? Que quando o DNA forma ele mesmo, este evento aqui, vamos chamar aqui, ó, isso aqui é uma duplicação. Uma duplicação ou uma replicação, que eu chamo de duplicação semiconservativa. Eu vou ter uma molécula mãe, ela vai formar duas moléculas filhas, cada uma das moléculas filhas, tá? são idênticas a elas, idêntica àquela molécula inicial, mas cada uma das moléculas filhas tem uma fita antiga que veio da molécula mãe e uma fita recém sintetizada. Por isso o termo semi Eu tenho que lembrar que o DNA ele vai formar o RNA. Isso aqui é uma transcrição. Essa transcrição vai ter a participação né, da RNA polimerase. E a gente produz tanto o RNA ribossômico, o mensageiro o transportador. Mas na síntese proteica, o mensageiro chama muita atenção, porque ele é uma receita que vai ter a sua expressão lá no citoplasma. Quando esse RNA mensageiro ele vai para o citoplasma, e vocês podem separar bem aqui, ó, se a gente for diferenciar o que seria o núcleo do citoplasma. Isso que separa o núcleo do citoplasma seria a nossa carioteca. Estamos falando dos eucariontes, né? Carioteca. Eu tenho o quê? Eu tenho esse fenômeno que é a produção da proteína. Isso aqui ó, é uma tradução. Na tradução, eu vou seguir a receita que veio lá do núcleo. Eu vou pegar aminoácidos que estão né, nos RNAs transportadores e eu vou produzir minha proteína. O que, que muita gente às vezes pensa, tá, Fomé? Peraí, vamos voltar um pouquinho. Se a minha proteína, ela determina a minha anatomia, a minha fisiologia e o meu comportamento. Quando eu como, por exemplo, proteína de porco, por que, que eu não fico com uma anatomia, uma fisiologia e um comportamento suíno? Porque essa proteína ela passou por um processo, por um sistema chamado sistema digestório. Aonde essa digestão, ela começa a quebra no estômago, ela termina a quebra no dodeno e da proteína do porco. Eu vou aproveitar o quê? Somente os aminoácidos. E esses aminoácidos vão construir, enfim, né, a minha, a minha receita para a expressão do meu DNA. Se eles, por exemplo, perguntarem, tá? Diferença do DNA para o RNA. Tá, a gente pode pensar assim, ó, Que o DNA, no desenho aqui, ó, o DNA, ele vai ter Duas fitas, o DNA vai ter duas fitas, o RNA tem apenas uma fita. Comparativamente em tamanho, o DNA é muito maior do que o RNA. A gente pode, de repente, dizer ó, que as bases nitrogenadas que nós temos tá, compondo os nucleotídeos, lembra disso, não, não lembra? Dá uma olhadinha. Tá? As bases nitrogenadas do DNA vão ser elas, ó, a citosina... A guanina, a adenina e a timina. E até tem aquela regrinha do Chargaff, que a quantidade de adeninas na molécula de DNA tem que ser igual à quantidade de timinas. E a quantidade de citosinas tem que ser igual à quantidade de guaninas. Lembrem que a ligação adenina-timina tá, são duas ligações de hidrogênio. E citosina e guanina são três ligações Eles trabalharam com uma sequência e nessa sequência trabalhando estava lendo a timina lembra essa timina ela indica que a sequência que eles te deram é o que é o DNA agora por outro lado o RNA ele tem uma única fita as bases nitrogenadas no RNA vão ser citosina guanina adenina e uracila então como a timina é só do DNA o RNA também tem uma base só dele que vai ser quem vai ser a uracila o que eu tenho que lembrar eu tenho que lembrar que essa regra de pareamento o Chargaff não tem no RNA isso é meio óbvio por quê porque simplesmente no caso do RNA eu tenho apenas uma fita então isso é uma das coisas que vocês têm muito que ficar atentos à prova eles falaram, eles mostraram um desenho, eles, enfim, pediram um esquema e tu enxergou tá? que eu só tenho uma fita, eu não vou ter, tá, basicamente, esse pareamento. Ah, só, mas eu já vi em algum momento a regra do pareamento para o RNA, mas não tem a proporção. Não tem, ah, é 20% de adenina, 20% de uracila. Na molécula isso não existe. Aonde é que a gente vai ter isso? A gente vai ter isso em momentos tanto da transcrição quanto da tradução, onde a gente tem que seguir aquela sequência. Uma dica importante para vocês, vou apagar aqui, é o seguinte. Se a tua prova no domingo resolver colocar uma questão, e essa questão ela estiver trabalhando, tá? com uma transcrição, com alguma coisa assim, já apareceram questões assim, nem tá? Lembra? Quando eles falarem de uma trinca, o que é uma trinca? São três, tá? Uma trinca de bases nitrogenadas, certo? Então são três letrinhas. Peguem, eles vão sempre dar as letrinhas. Eu vou ter uma trinca do DNA, eu vou ter uma trinca que é trinca do RNA mensageiro e eu vou ter uma trinca que é do RNA transportador. Por exemplo, aqui ó, é TAC. A trinca do DNA eu chamo de triplet. Te ligou? Trinca de DNA, triplet, triplet, triplet. Trinca de RNA mensageiro. Seria aqui, por exemplo, ó, A, U, G. Eu chamo de códon. Trinca de RNA transportador, ó, que fica U, A, C. Eu vou chamar de anti... Então, isso é uma dica importante. Eles deram sequência. Olha, abaixo temos a sequência. Eles podem dar um quadro e eles botam né, uma sequência de códons. Pô, se a sequência de códons, eles estão te informando o mensageiro. Vocês acham o transportador e procurem o um aminoácido na tabela. Ah, abaixo, a sequência uh, de anticódons. Eles estão te dando o transportador. Já olha direto na tabela. Se eles te derem o transportador, acha o mensageiro. Podem perguntar o DNA, tem várias dessas relações, só lembra quem é quem, isso é uma coisa importante. Já que a gente está falando de DNA, e essa é a nossa grande molécula da vida, a gente pode lembrar o quê? Eu posso lembrar para vocês um pouquinho sobre biotecnologia. Quando eu falo de biotecnologia, o que é? Acho que entra bem nessa questão né, de biotecnologia. Tá, não, pode ser. Quem é que perguntou? O Filemon. Filemon. Filemon é da onde? Lembrando que a gente está ouvindo para o Brasil inteiro. Brasil inteiro. Não sei de onde ele é, mas eu vou perguntar. Filemon. Olha claro, é a pergunta mesmo, Jéssica. Como é que é o processo de manipulação do DNA? Tá. Como é que é? Assim, ó. Então, uma. uma um geral. Sobre. A biotecnologia. Assim ó, biotecnologia a gente pode trabalhar uh, com duas coisas bem rápidas. Primeiro, engenharia genética. Quando eu falo de engenharia genética, é uma técnica onde a gente usa enzimas de restrição e a gente consegue achar os genes, cortar os genes e manipular eles. Pensa, eu pego um pedacinho do DNA aqui, eu corto fora e eu boto outro aqui. Certo? Na biotecnologia, né, eu posso na engenharia genética, eu posso trabalhar com o que a gente chama de terapia gênica. A terapia gênica é quando eu pego simplesmente um indivíduo e eu troco os genes, certo? Da mesma espécie. Tem até alguns filmes de ficção científica que falam sobre isso, aonde eles criam super, super, super seres humanos, manuseando sempre genes de interesse, mas sempre genes da mesma espécie, sempre gene de humano. O cara tira essa ah, miopia, não quero miopia, visão normal. Na ah, poliatilia, não, quero poliatilia, normal. E sai fazendo toda essa análise. Isso é terapia gênica, é tratar uma pessoa com genes da mesma espécie, um ser vivo com genes da mesma espécie. A ideia de transgênicos é diferente. Lembra que trans, lembra de trânsito, tá? É um trânsito de genes. É tu pegar o gene de uma espécie e colocar ele em outra espécie. Não vamos nem discutir, isso é um filme super polêmico. Mas a ideia é assim, por exemplo, a gente pode pegar um gene, foi questão do Enem de 2014, eu acho. Eles pegam um gene de bactéria, eles usam técnicas né, de DNA recombinante, e pegam esse gene de bactéria e botam, por exemplo, na soja. Para quê? Para que a soja fique super resistente para que daqui a pouco eu possa usar um, um inseticida, um agrotóxico, né? uma substância química que acaba com qualquer coisa ao redor dela, mata tudo, às vezes até o agricultor, né? mas mata tudo. E enfim sobra só a soja. A ideia de fazer o transgênico é isso. Não confundam, se eles estiverem narrando uma técnica, olha, ah, em laboratório X foi feito isso, isso e aquilo. Genes da mesma espécie terapia gênica, genes de espécies diferentes transgênicos. Agora na clonagem, tem algo diferente. Na clonagem, nós temos algo assim. Eu tenho, por exemplo, vamos usar o exemplo das, das ovelhinhas. Tá? Eu tenho, ó, minha ovelhinha. Eu tenho uma ovelha. E dessa ovelha, eu tiro dela uma célula somática. Então, eu fui lá, ó. E eu tirei uma célula. De glândula mamária. Mas eu lembro que isso é uma célula 2N. Então, ó, da ovelhinha A, eu tirei a célula 2N. De uma outra ovelha, que está aqui, ó, outra ovelhinha, eu tenho. Deixa eu desenhar minha ovelhinha. de desenhar a ovelha. Vamos chamar de ovelha B. Está rindo também. Eu tiro dela uma célula germinativa. Podem chamar de óvulo, ovócito, não importa muito, tá? Mas é uma célula N. E o que é bacana? Eu pego, a e eu junto, nesse primeiro caso, ó, eu retiro só o núcleo. Ó, 2N. E eu descarto o resto. Nesse segundo caso, eu descarto o núcleo. E eu fico com membrana e citoplasma. Ou seja, eu tenho membrana e citoplasma de uma célula germinativa, eu tenho um núcleo 2N. Nesse núcleo 2N, lembra, tem a receita para construir tudo. Ele vai ser colocado dentro de uma outra ovelhinha uma barriga de aluguel. Lá, ó, que é a ovelha C, e depois dela ó, vai nascer o meu clone. tá lá a minha ovelhinha Baby, e este clone vai ser um clone de quem? Um clone de A, porque foi A que doou o núcleo, então assim ó. O nome disso chama-se uh, clonagem reprodutiva. Trabalhar, enfim, com biotecnologia, com técnicas modernas, enfim, para me fazer melhoramento. A clonagem reprodutiva foi uma delas. O caso da Dolly é exatamente isso. Mas, assim, ó, uh, onde seria mais interessante a gente trabalhar com isso? Seria onde? Seria, por exemplo, tipo, eu. Por que, que eu me clonaria? Para nada. Tá? Fazer outro zezinho. Para quê? Não tem. Mas assim, eu posso, por exemplo, em algum momento, por até questões naturais ou não, enfim, eu posso perder daqui a pouco células no meu corpo. Uma das células que a gente discute bastante isso é a perda, por exemplo, de neurônios. Pô, perdi neurônios, por algum motivo, não me julguem. Tá? Mas perdi neurônios. E eu quero repor esses neurônios. Não tem como. Os neurônios são células que se encontram em G0, ou seja, são células que não se multiplicam, mas eu perdi. Eu podia pegar, por exemplo, o meu cordão umbilical. O meu cordão umbilical eu produzo células chamadas células pluripotentes. E dali eu posso, de repente, em meios de cultura, produzir neurônios e colocar o neurônio para dentro de mim. Olha, que alegria, né? Pois é, mas mamãe não conservou né, esse, meu, esse, meu neurônio, esse meu neurônio, esse meu cordão umbilical né, em, em nitrogênio, em líquido. Tá? E eu não tenho mais o que fazer. Onde é que eu podia achar as células totipotentes? Né, que são aquelas células que têm enfim, a maior potência, são as chamadas células-tronco mesmo. Eu podia pegar, por exemplo, na minha mórula. Mas aqui já, já não sou mais uma mórula. O que, que eu faço? Um clone. Eu pego uma célula, por exemplo, sei lá, 2N, minha, coloco dentro de um ovócito, faço enfim, né, isso se começar a se proliferar, mas eu não vou formar um novo indivíduo. Eu cheguei só em mórula, mas é uma mórula minha. Nessa mórula minha, eu tiro as células totipotentes. E eu começo a, em meio de cultura, produzir o quê? Produzir os meus neurônios. O nome disso chama-se clonagem terapêutica. Na clonagem terapêutica, nós não chegamos no indivíduo. Nós chegamos apenas no primeiro estágio ali, estágios iniciais da divisão celular, para conseguir obter as células-tronco. Isso é uma coisa bem interessante. A gente até fala muito pouco hoje em dia de clonagem reprodutiva. Cara, por que, que se faz isso? Ah, para as ovelhas ficarem todas parecidas, para ter uma produtividade. Elas já são todas iguais, né? Isso, técnicas de seleção, a gente cria um padrão, a gente chega num nível e não tem mais o que fazer. Mas agora, a clonagem tá? terapêutica, isso seria algo interessante. Daqui a pouco eu não posso estar fazendo somente neurônios, células, eu posso estar formando tecidos meus, eu posso estar formando órgãos. E, cara, a gente sabe que isso para o futuro é algo bem possível. Só para relembrar a questão de potência das células-tronco. Que é quantas células elas podem se diferenciar? O que tem a maior potência são as totipotentes. Vida qualquer coisa. Pega uma célula, dou para você, você se em qualquer coisa. Nós temos as células chamadas células pluripotentes. As células pluripotentes vão vir ali da blástula e elas formam quase tudo. Só não vão formar anexo embrionário. Placenta. Ah, mas aí eu não quero anexo embrionário, já é uma célula boa de trabalhar. Serve. Se eu deixo passar um pouquinho mais um tempo, eu chego em gástula, por exemplo, eu vou ter as minhas células multipotentes, que são aquelas frutas dos folhetos embrionários, ectoderma, mesoderma e endoderma. Elas já viram muita coisa, mas já é bem mais restrito. E o que tem a menor potência vai ser as unipotentes, onde uma dá origem é só no mesmo tempo. Mesmo tipo. Então, pluripotente, totipotente a máxima, pluripotente, multipotente e unipotente. Esse é um trabalho de células-tronco, um trabalho de clonagem que, enfim, a ciência está pesquisando muito, o Enem pode linkar daqui a pouco né, uma reportagem, pode pegar daqui a pouco um artigo e fazer toda uma relação com isso. E aqui eu consigo perguntar muitas coisas. né? Posso fazer uma pergunta de núcleo, posso fazer uma pergunta de DNA, de síntese proteica, de qualquer coisa. Tá? Mas biotecnologia é sempre uma questão muito frequente em prova. Então, ou vai cair transgênicos, ou terapia gênica, ou caso de clonagem, mas é algo importante para vocês. Vamos adiante. Daí a gente entra numa partezinha que é a fisiologia humana. Na fisiologia humana, nós temos o seguinte. Todo ano caiu uma questão. Sabe que o ENEM, se a gente for fazer uma análise dos últimos anos, a gente pega os últimos 10 anos, o que mais caía era a ecologia, tá? Foi ficando cada vez mais equilibrado, Tá? E uma das coisas que ainda cai bastante é a ecologia e a fisiologia. O que, que eu lembro com vocês? Uh, no vestibular passado, se a gente pegar os últimos cinco anos, caiu o sistema excretor, caiu o sistema circulatório, aquela questão do torniquete. Uh, caiu o sistema endócrino, caiu o sistema digestório. Certo? O que não caiu ainda foi o sistema respiratório. Tá? E assim, ó, nem vamos ver uma parte de órgãos ou coisa parecida, porque isso daria um pouquinho mais de tempo. Mas a primeira pergunta que eu faço para vocês, por que, que a gente respira? Isso, isso mesmo, por que, que eu respiro? Ah, só porque é bom, não? O que a gente faz, tá, óbvio, é bom, mas o que, que a gente faz? A gente faz uma macro respiração, que a gente chama de ventilação. Eu mando o ar para dentro do meu corpo, eu mando o ar para fora do meu corpo. Para dentro, para fora. Como é que eu mando o ar para dentro? É uma questão de pressão. O ar entra quando eu faço a pressão interna ficar menor que a externa. E como é que eu faço isso? Eu faço uma expansão. Eu abaixo o diafragma e elevo as costelas. O cara estufa o peito. Quando eu estufo o peito, o ar entra. Ele vai passar por vias aéreas, pode ser né, fossas nasais ou boca, faringe, laringe, traqueia, brônquios bronquíolos, brônquios terminais e chega no alvéolo. No alvéolo é um beco sem saída, ele chega ele não tem para onde ir. Só que no alvéolo a gente enxerga algo assim. Quando eu tenho ali ó, o meu alvéolo pulmonar, aqui eu tenho um brônquio terminal e eu enxergo ó, o meu alvéolo. Você tem que enxergar que o ar ele entrou aqui, deu uma giradinha e saiu. O ar entra enriquecido com oxigênio e ele sai com CO2. Esse processo a gente chama ó, de uma hematose. Hematose pulmonar. E o que é essa hematose pulmonar? Lembrem que o nosso alvéolo ele tá, ele é super vascularizado por pequenos vasinhos que são os capilares e eles chegam, por exemplo, ó, o sangue que chega aqui, tá? Vamos pegar assim ó, esse sangue está chegando, tá? Ele está carregado o sangue de CO2. O sangue que chega no pulmão ó, é um sangue venoso. Que é o sangue com CO2. Eu sempre gosto de lembrar, a gente não usa o CO2, né? O CO2 é um resíduo da respiração. Então eu chamo de sangue venenoso. Porque a gente sabe que até o excesso dele no sangue pode baixar o pH e a pessoa morrer de uma doença chamada acidose. Tá? Por diferença de concentração, a gente sabe né, que o gás ele passa do mais concentrado para o menos. Quem não enxerga isso, risca um fósforo, vai ver que a fumaça ela sai se espalhando. Ele passa o CO2. Para dentro do alvéolo. E de dentro do alvéolo, ele vai embora. É por isso que a gente faz, ó, eu boto para fora, foi esse CO2 que foi do sangue para a cavidade alveolar, enfim, voltou. brônquios terminais, bronquíolos, brônquios, subiu pela traqueia, laringe, faringe, vias aéreas, saiu. Então o ar entra com oxigênio e sai com CO2. Mas por que, que o ar entrou com oxigênio? Porque o oxigênio ele é importante para a gente fazer a nossa respiração celular. Eu comecei a aula falando dele. Que a gente pega a glicose mais oxigênio e produz né, CO2 mais água, mais os 38 ADPs. Quando eu enriqueci meu alvéolo com o oxigênio, ele está mais concentrado aqui no alvéolo. Ou seja, de novo, por uma diferença de concentração, o oxigênio ele passa do alvéolo para o sangue. E aquele sangue que era venoso. Eles transformam em um sangue arterial, que é o sangue rico em oxigênio. A gente geralmente associa né, o sistema cardiorrespiratório, por isso é difícil não falar de sangue. Mas essa troca gasosa ela acontece graças a uma, um evento chamado difusão simples, que é a passagem de soluto, muito pequeno, do mais concentrado para o menos concentrado. Isso é uma coisa importante eles cobrarem em prova. O que, que eles podem associar também? que a minha ventilação aumentar e diminuir né, o meu ritmo respiratório pode ter uma relação com temperatura. A gente até não enxerga isso muito na gente. Eu acho que quando a gente vê que enfim o nosso corpo está aquecendo, acho que o primeiro sintoma que a gente percebe é o suor, né? depois pode ser o calor no corpo e por fim enfim a gente vai ver a respiração. Mas se a gente pega por exemplo os cães, os cães têm uma taxa de transpiração muito baixa. Ou seja, o que, como é que os cães fazem para enfim resfriar o corpo pela respiração? se a gente for lembrar um pouquinho, né, eu, o ar ele vai entrar frio no meu corpo, ele gira ali dentro e ele sai quente. Ou seja, esse ar foi aquecido. Se meu corpo aqueceu o ar, simplesmente, né, eu perdi energia, eu resfriei o corpo. Num dia quente, a gente, ao fazer uma atividade física, a gente fica mais ofegante. Se eles o ah, fulano foi numa sauna, né, teve uma vez em algum vestibular, fez uma questão que falava de um de um campeonato de permanência em sauna. O cara, uma das coisas que vai acontecer Vai ser ficar ofegante. Um cachorro, quando fica no sol, ele pode estar tá parado, mas ele fica no sol pegando aquela, aquela energia, ele aquece e ele faz o quê? Ele começa a ficar ofegante. A ideia é botar o ar frio, aquecer e mandar o ar para fora. O ar sai quente, tirou energia da gente. Então a respiração pode estar associada com o resfriamento do corpo, pode ser uma questão legal. Fala, Jéssica. É, uh, na verdade, assim, ó, O que a gente está trabalhando com a hiperventilação é esse aceleramento da respiração, né? uh, Fui para o Himalaia. O que, que acontece? Você sabe? Isso eu acho que é da física, né? Como eu tô lá em cima, eu tenho uma menor massa de ar e, consequentemente, as minhas hemácias não conseguem pegar tanto oxigênio. Tanto a gente fala, ó, lá na altitude, o, o ar, ele é um ar rarefeito. Tem que lembrar algo assim, ó. Pagar aqui. Que é o seguinte. Pensa que a minha hemácia, a minha hemácia, ao transportar gases, a minha hemácia uh, ela vai ter uma certa quantidade, como se fosse um carrinho de, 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 de compra. Eu pego um carrinho e eu posso botar, sei lá, 10 pacotes uh, de ovos. Certo? Então, um carrinho compra 10 pacotes de ovos. Eu tenho, enfim, eu tenho uma fábrica de quindim que eu preciso dos 10 pacotes de ovos. E eu cheguei no, super, no supermercado e eu não tenho um carrinho para pegar os 10 pacotes de ovos. E eu faço o quê? Eu peguei um cestinho. Só que no cestinho entram dois pacotes. Eu tenho que comprar os 10 pacotes. O que eu faço? Eu simplesmente pego mais cestinhos, certo? Eu vou pegar cinco cestinhos e eu vou ter os meus 10 pacotes. Dois para cada um deles. Exatamente isso. Ó. Se eu pego, por exemplo, uma hemácia, tá no nível do mar. E uma hemácia na altitude, essa hemácia aqui, ó, ela tem uma quantidade de oxigênio. Essa aqui tem uma quantidade de oxigênio. Só que num primeiro momento, se eu vou morar, sei lá, fui morar em Machu Picchu, o tá? que, que acontece? Depois de um certo tempo, o meu corpo se adapta a isso. Meu corpo percebe, pô, o cara não tá mais no nível do mar, o cara veio morar em Machu Picchu. Né? Eu vou fazer o que? O meu corpo produz mais hemácias. Mas isso é lá adiante. E daí eu vou ter, por exemplo, né, os cinco cestinhos. Agora, se eu for no super e eu não tenho os cinco cestinhos, eu tenho só um, o que, que eu faço? Eu pego o ovo, saio correndo, deixo ali, volto, pego ovo, saio correndo, deixo ali. E é isso que vai acontecer. Se eu tenho ó, uma taxa grande de hemácias para transportar, a minha respiração vai ser uma. Se eu tenho uma taxa pequena, eu vou fazer o quê? Eu vou fazer ela girar mais rápido. E essa hiperventilação faz com que, enfim, eu consiga girar mais rapidamente essas hemácias para ter o mesmo suporte de oxigênio que eu preciso. <laughs> Nesse caso, tá? o que, que a gente tem que, tem que compreender? Que é um momento de instantes, assim. Tipo, é no momento que acontece. Por exemplo, um jogador de futebol, quando sai do nível do mar e vai para a altitude, quando ele se sente mal, porque falta oxigênio, o cara bota e respira oxigênio. Uma quantidade grande de oxigênio que ele consegue prender, enfim, isso dá aquela satisfação. Mas a ideia é exatamente essa. O problema é que lá na altitude o ar é mais rarefeito, instantaneamente a gente vai hiperventilar e ao longo do tempo a gente vai aumentar a produção de hemácias. sistema respiratório é bacana, né? Dá para falar bastante coisa. Mas assim ó, eu acho que uma aposta legal também é o sistema o sistema nervoso. Eu não me lembro de uma questão, eu não me lembro de uma questão do Enem que tem uma, uma, uma questão do sistema nervoso, assim, nossa, que que questão pesada, né? Então eles podiam falar assim: ó, daí não sei se vem bem de sistema nervoso, o sistema nervoso a gente tem essa divisão, né? Ou se é de tecido. né? Mas eles podiam falar, por exemplo, do que a gente chama de um arco-reflexo. Porque é uma coisa meio clichê de provas de vestibular, os vestibulares até esqueceram um pouquinho isso, mas é bem interpretativo, porque pode ser bem visual. Dá para escrever um texto da importância do arco-reflexo. Que é mais ou menos assim. Eu tenho um neurônio que recebe o impulso. Esse impulso, ele vai ter uma comunicação com outro neurônio ó, que responde ao estímulo. O que recebe o impulso? Eu vou chamar ó, de neurônio. Sensitivo. É o que percebe, o que está ligado na placa sensorial. Esse neurônio aqui ele pode ser o associativo ou o neurônio ponte. Ele manda direto tá, para o neurônio, que é o neurônio motor. Se eles quiserem, de repente, ah, vamos fazer uma provinha com os nomezinhos mais estranhos e tal, eles chamam o sensitivo de neurônio aferente, que é o que recebe. Vão chamar o ponte de ponte ou associativo, e o que sai, eles vão chamar de eferente. Então, aferente, eferente. O grande barato do arco reflexo é essa resposta em forma de arco, ó. Como se fosse um arco de um índio. Como assim? Aqui dentro eu tenho a minha medula, tá? E o, assumo, o, o, o estímulo, ele não vai ser interpretado. O estímulo, ele não vai simplesmente, eu não recebo ele, eu não interpreto ele e resolvo, mexo ou não mexo. É um reflexo. Tá, e por que, que isso existe? Por que, que existe esse, esse reflexo, esse, uh, essa resposta medular para ganhar tempo? Para aquela questão de sobrevivência para animais, se a gente for pensar em alguma situação de perigo a gente às vezes vê isso enfim né? a gente tem né, violência no Brasil inteiro e a gente percebe muito assim fulano, ah, aconteceu isso eu não sabia nem o que fazer eu fiquei meio em choque esse choque muitas vezes pode enfim acabar com a vida do indivíduo então esse reflexo é um reflexo para enfim ganhar tempo por mais que a interpretação e o pensamento sejam uma coisa muito veloz o que, que é, é, a gente pode enxergar disso né eles podem, por exemplo, falar de uma anestesia local, né? já que estamos falando de neurônio, que vai ser interromper essa primeira parte aqui. Ó. Um neurônio sensitivo. E a pessoa bota um anestésico, depois pode cortar a tua pele que não sente. O que, que eles podem, de repente, falar? Né? Que dois neurônios não se encostam. Dois neurônios têm um espaço entre eles que vai ser, por exemplo, o que a gente chama de uma fenda sináptica, que para o impulso nervoso passar de um para outro... Tem que ter uma ponte química. E essa ponte química, o neurônio que está antes, que é o pré-sináptico, ele joga ali substâncias químicas que são os neurotransmissores: dopamina, serotonina, adrenalina, noradrenalina, gaba, tem um monte. Tá? O impulso passa e o outro neurônio que recebeu, que é chamado de neurônio pré, uh, desculpa, pós-sináptico, reabsorve. Eles têm algumas drogas psicoativas que podem entrar nessa fenda e, enfim, podem acelerar os eventos. O problema de acelerar, não pensem isso como algo bom, não estou né, indicando droga para ninguém, mas é assim, ó, é que daqui a pouco o corpo ele se acostuma e quando a pessoa não está usando a substância química, o corpo sente falta e daí vai ter uma, uma, uma crise de abstinência tá? e simplesmente né, isso pode causar uh, comportamentos muito enfim, né, influentes no corpo da pessoa. A gente sabe que as emoções que a gente fala, a pessoa da química anda falando muito isso, né? Está muito associado com os neurotransmissores. Tem pessoas que naturalmente não conseguem colocar os compostos químicos nessa fenda. Naturalmente, ela não consegue produzir o que ela precisaria. E é a grande doença do momento, chamado de depressão. Ela tem que fazer o quê? Tem que botar uma substância para simular essa substância química que enfim é um neurotransmissor sintético, que é o um antidepressivo. Então, isso é uma das coisas que de repente eles podiam contextualizar. Não se preocupem, não vai vir nenhuma questão de dizer, Ah, qual é o nome do neurotransmissor que faz isso? Não, não é isso. Mas eles vão contextualizar, eles vão falar do neurônio e vão perguntar né, qual é a sequência, né, o que, que se coloca naquele meio ali que é um neurotransmissor, ou de repente podem vir com papo do arco-reflexo. Mas se vocês forem dar uma última estudadinha, assim, que enfim, eu sei que vocês vão fazer ainda, dá uma olhadinha em sistema nervoso, sistema respiratório. Eu acho que a chance de cair isso aí em fisiologia é bem grande. Mas vamos adiante no aulalivre.net. lembrando se tu quiser mandar dúvidas de biologia né não vem com dúvidas existenciais não consigo fazer isso tá mas entrem lá no na plataforma aula livre.net te cadastra tá dá um like no vídeo aí se que tu gostou se não gostou sei lá vai ver um vídeo da rihanna certo mas assim ó manda a, a dúvida porque daí a gente consegue ir respondendo assim quando vai encaixando os assuntos ah, Que susto. Tem várias dúvidas aqui. Tem uma dúvida da Fernanda. Fernanda. Quando o oxigênio não chega ao cérebro... Morre. Manda outra. Não tô brincando, Parece falei. <laughs> não chega ao cérebro? É. Olha Qual só. Cerebral, não? Depende, né? Depende da situação. Tá? Isso é muito difícil, lembra? Eu sou biólogo, não sou médico. Mas assim, ó, uma das coisas que a gente pode dizer assim, assim, não chegou oxigênio no, no, no encéfalo, no cérebro. Não chegou o oxigênio, porque... Vou dar um exemplo que eu me lembro, assim, agora, rápido. Que, por exemplo, sei lá, a pessoa tem pressão baixa. Tem pressão baixa. Né? O que é pressão? A pressão é o quanto o sangue pressiona os vasos. O coração faz uma sístole, ele empurra o sangue, né? Que é quando ele contrai, e uma diástole que é quando ele relaxa. E o vaso sanguíneo faz isso, ó. Uma sístole, ele aumenta a pressão, e na diástole ele diminui a pressão. Mas a pressão sempre existe. Então fica lá o 12... Por 8, 12 por 8 que a gente consegue né, uh, verificar nos aparelhos de pressão, 12 por 8, que é o 120 ml de mercúrio, 80 ml de mercúrio, isso aí. Tá? Quando a pessoa tem a pressão baixa, a pressão pode ser tão baixa que o sangue não consegue subir. E quando falta essa oxigenação, uma das coisas, um sintoma imediato que vai ter vai ser o quê? O desmaio. Tem muitas pessoas que sofrem de pressão baixa que, quando desmaiam, elas caem e quando caiu, quando ficou na, na horizontal, o sangue consegue para a cabeça. E daí quando o sangue só a pessoa cai, uh, já levanta, já sai andando. Tá? Porque não teve pressão para ser mandada adiante a circulação. Mas assim, ó, tem várias coisas que podem acontecer. Óbvio, se falta oxigênio, a pessoa vai morrer. Né? Depende o quanto isso não está fluindo. Mas num caso que talvez seja interessante para a prova, prova relacionar, a questão de pressão, eles podem botar toda um, um, uma, uma, uma explicação sobre os aparatos, mas vai ser essa ideia da oxigenação. O primeiro sintoma vai ser a tontura e o desmaio. Manda outra aí, Jéssica. Essa aí? Tá boa. Vamos lá. Então vamos entrar agora tá, numa parte que é uma parte bem relevante para nossa prova, que é a ecologia. Assim, foi-se o tempo que o Enem colocava questões que se tu assistisse TV e tivesse um pouquinho de bom senso, tu acertava. Não, é mais assim, gente. Se ilude aquele que diz, olha, é só a interpretação. Cara, mentira. É mentira. Tu tem que ter alguns conceitos. Tu tem que conhecer muita coisa. E a ecologia é desse tamanho. Né? Se vocês olham, por exemplo, ali ó, o que a gente estuda na ecologia? Tá? Numa sequência de complexidade de, de, de planeta, a gente pensa assim, ó, O conjunto de átomos formam moléculas, o conjunto de moléculas organela, célula, tecido, uh, a gente vai ter ó, sistema, organismo. Sempre no estudo do organismo, no estudo do indivíduo, é que estudo, começa o estudo de um ecologista. Tá? Lembra, quem estuda sei lá, célula é a citologia, quem estuda tecido é a histologia, órgãos, anatomia e sistemas da fisiologia. Ou seja, então, a ecologia vai entrar bem no indivíduo. O que, que eu posso lembrar? Conjunto de indivíduos de uma mesma espécie é uma população. Se eu tiver um grupo, da mesma espécie, é uma população. Quando eu pego conjunto de populações, a gente chama isso de uma comunidade. Então, conjunto de populações, uma comunidade. Essa, enfim, essa comunidade que é a parte viva se relacionando com o meio, a gente vai chamar isso de um ecossistema. Uh, hoje em dia não se discute mais esse ideia é, de tamanho de ecossistema, né? Se ele é sustentável ou não, isso não aparece mais tanto em prova. O ecossistema tudo determina. É a tua área de estudo, aonde vai ter o vivo e o meio entrando em contato. Assim, ó, tem uma, uma questão que é bem tradicional em prova, que eles contam uma historinha assim, né? Uh, sei lá, uma plantação. Ela foi atacada, ela sofreu. O agricultor estava sofrendo porque não teve muita produtividade. Tentem enxergar isso. E a plantação, ela sofreu ataque, uh, não sei se sofreu ataque, mas sofreu uh, problemas por causa do clima. Foi uma época de seca. Depois né, teve geada. E depois teve um fungo. Eles perguntam. Essa plantação, ela foi atacada na sequência, e cuidado, olha, olha o termo: uh, seca. E geada, são fatores abióticos. São fatores sem vida. Fungo é ser vivo, ou seja, fungo é um fator biótico. A gente pode usar um termo mais bonito, né? Eu até falar para vocês botarem isso na redação, mas já passou, né? Querem falar uma redação sobre ecossistemas? Podem falar assim: ó, "O ecossistema é onde nós temos os fatores abióticos e os bióticos se relacionando". E mais ainda, ó, o conjunto de ecossistemas vai formar o que a gente conhece como a nossa biosfera, e nós só conhecemos uma biosfera até agora, ou pelo menos né, a gente consegue comprovar isso, que é quem? É o planeta Terra. É basicamente isso que a ecologia estuda. O nosso planeta. Tá? Então, assim, falar em planeta é falar de coisas mega amplas, né? Mas eu vou dar uma organizadinha que é a seguinte. Primeira coisa, tá? Eu vou mostrar para vocês aqui uma magnificação trófica. Mas antes de a gente enxergar o que é uma magnificação trófica, eu quero mostrar essa cadeia alimentar. Cadeia alimentar ou cadeia trófica é aquela sequência de eventos aonde a gente vai ter desde um produtor que é quem consegue prender energia luminosa, tá? Que vão ser, no caso, sempre as plantas, os produtores. Lembra? O produtor é aquele que não, não se alimenta de ninguém. O produtor é aquele que faz fotossíntese. Esse produtor ele vai ser comido, no caso aqui, ó, o gafanhoto. O gafanhoto, quando come o produtor, ele ao comer o produtor, ele ganhou um título. Eu sou um herbívoro. E o herbívoro ele já é um consumidor. A única marca é que ele come o produtor. O gafanhoto, quando é comido pelo sapo, o sapo, quando é comido pela cobra e é a cobra pelo gavião, tá? ele segue na sequência. Ó. O consumidor primário é o gafanhoto, o secundário é o sapo, o terciário é a cobra e o quaternário é o gavião. É uma sequência que a gente vai ter no ecossistema. Uh, uma coisinha bem importante, tem questões bem legais do Enem sobre cadeia alimentar, mas fica atento a um detalhezinho. Quando eu falar, quando a questão trabalhar com nível trófico, esse nível trófico tá, é a sequência de todos os seres vivos. Então, produtor ocupa o primeiro, gafanhoto o segundo, sapo o terceiro, cobra quarto, gavião o cinco. E vocês viram que não bateu, né? Com o quê? Com o que a gente chama de ordem. Nível trófico, eu conto todos que estão na cadeia alimentar. Ordem, eu analiso o quê? Eu analiso somente, tá, os consumidores. Então, consumidor de primeira ordem, consumidor de segunda ordem, de terceira ordem, de quarta ordem. Assim, ó, em cadeia alimentar, duas coisas que o Enem gosta muito de trabalhar, eu acho que é bom que vocês fiquem bem atentos, é a seguinte. Eu tenho, ó, na cadeia alimentar, aumenta o nível trófico Obrigatoriamente não criem cadeias mirabolantes, aumenta a cadeia alimentar, diminui a energia. É essa energia que é sintetizada pelo sol, que é sintetizada a partir do sol, que enfim, ela é passada muito pouco para o nível adiante, porque uma grande parte da energia acaba sendo perdida. Então, grava. Aumentou o nível trófico, diminuiu a energia. Aumenta o nível trófico, diminuiu a energia. Se eu quisesse medir a maior taxa de energia, eu tenho que ir nos níveis inferiores. Nos níveis finais, a energia está lá embaixo. Grava isso. Agora, quando a gente tem uma coisa chamada de magnificação trófica, a gente tem um acúmulo de substância tóxica na cadeia alimentar. E daí é diferente. Na magnificação trófica, a gente pode ter, por exemplo, substâncias tóxicas que ficam no corpo e a gente não consegue passar adiante, e ela só vai adiante quando a gente tem o quê? Quando a gente é comido. Então, na magnificação trófica, que eu também posso chamar de bioacumulação, quanto maior for o nível trófico, maior o grau de toxidez. Então, a gente quer pegar onde é que tem a maior toxidez na cadeia alimentar, a gente vai nos níveis mais elevados. Isso é uma das coisas que eles gostam muito de jogar. Tá? Lembra que quanto maior a toxidez, menor a energia, ou, enfim, quanto maior a energia, menor a toxidez. Olha como isso é fácil de confundir. Então, te organiza. Bota isso na cabeça de vocês, porque na prova vai aparecer. Eu acho pouco provável que tenha uma questão do ENEM, uma prova do ENEM, sem questões de cadeia alimentar. Mas vamos adiante, né? O que a gente pode trabalhar? Ciclos biogeoquímicos. Todo ano cai. Todo ano tem uma questão de ciclo biogeoquímico. E a gente pode trabalhar muito com ciclos biogeoquímicos com questões, por exemplo, de, uh, de problemas ambientais. Então eu separei dois ciclos aqui para vocês bem relevantes. O primeiro deles, ó, ciclo do carbono. O que, que nós temos? Ó? Eu vou ter a forma inorgânica do carbono, tá? que vai ser o CO2. Beleza? Então o CO2 está na atmosfera. Ele é um dos componentes da nossa atmosfera, ele não é bom para a atmosfera. A gente vai ver daqui a pouquinho o porquê. Mas olhem as setas. O que, que joga o CO2 para a atmosfera? Joga o CO2 para a atmosfera. A respiração. Daí pode ser a respiração de animal, de vegetal, respiração em geral. Joga CO2 para a atmosfera. A decomposição. Então, os decompositores liberam CO2. A gente vai ter ó, a combustão, também jogando o CO2. Tá? E a gente pode falar até ó, mandando CO2, por exemplo, a fruto de queimadas, frutos de erupções vulcânicas. Ou, meu, quase tudo que a gente vê assim, quimicamente, ou seja, manda o CO2 para a atmosfera. Só que eu falei, o CO2 é um problema. A única coisa que tira o CO2 da atmosfera, ou seja, a gente não quer ficar colocando muita seta de CO2 para a atmosfera, ele vai causar problemas. A única coisa que tira o CO2 da atmosfera, chama esse evento chamado de fotossíntese. Então a fotossíntese, ela diminui a quantidade de CO2. E se a gente for pensar, a fotossíntese é nossa aliada nesse ponto. Porque a gente não quer o CO2 na atmosfera. E o homem tem que fazer o quê? Plantar mais, certo? Ou principalmente, gente, parar com o desmatamento. Quando a gente discute muito a ideia do desmatamento, a gente não está nem muito preocupado com o oxigênio. A gente sabe que a grande quantidade de oxigênio que a gente respira, esse oxigênio da atmosfera, vem do mar, vem das algas. Mas agora, as matas, elas fixam muito de CO2. E são elas as, que são, são elas, né, as capazes de retirar a quantidade de CO2 da atmosfera. E o homem tinha que, enfim, plantar cada vez mais, desmatar cada vez menos, e, óbvio, a espécie humana faz exatamente o contrário. Então, isso pode ser, de repente, uma crítica, né, alguns processos de, de desmatamento, de queimadas. A prova pode fazer uma questão bem ecológica relacionada a isso. Beleza? Então, o ciclo do carbono é uma coisa legal. Agora, olha só por que o CO2 é ruim. Porque nós temos o CO2 como sendo um dos gases poluentes do efeito estufa. Ô, oh, sei que agora a gente está... Quanto tempo falta aí? 20 minutos. 20 minutos. Tem um pouquinho de tempo só, talvez. Né, vocês que estão aí desde o começo, me ouvindo falar, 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 já estão cansados. Mas assim, ó. Dá uma sacudida, dá uma respirada, aumenta o volume do cérebro. A gente tem uma coisa bem importante. 2016, cara, ano passado, o Brasil bateu um recorde. O Brasil não, desculpa, o mundo bateu um recorde de emissão de CO2. Aí, não, não, é para comemorar. Esse excesso de CO2, gente, acelerou o quê? Ou agravou o quê? O nosso efeito estufa. 2016 foi o ano mais quente da história do planeta. E cara, a ideia é que ano que vem seja o mais, o mais. Porque a gente não para de jogar o CO2. O CO2 é o principal gás. Mas pode também ser um gás causador do efeito de efeito estufa. O CH4, né, que é o metano. E o CF, que aquece a superfície. E essa superfície aquecida, ela libera o calor. Durante a noite, é quando a gente consegue liberar mais calor. A assim, gente manda isso para o espaço. Só que a gente não pode mandar tudo. Porque senão a temperatura no planeta durante a noite chegaria em temperaturas negativas. A vida ia ser muito difícil de existir. Então a gente curte o efeito estufa. Entra o infravermelho, aquece a superfície, uma parte do calor vai embora e uma parte manda mantém o nosso corpo aquecido, ou o corpo do nosso planeta aquecido. Que vai ser quem? Vai ser, enfim, o efeito estufa. O problema é que o homem está agravando isso daí. É quando vocês, por exemplo, estão dormindo e estão com um cobertorzinho mantendo calor em vocês, e alguém vem e joga outro cobertor grande ou seja, vocês vão superaquecer ali embaixo, é o que o planeta está fazendo. Tem que lembrar ó, que o aquecimento global, enfim, ele, o degelo das calotas polares, que é uma grande consequência, isso é um processo natural. A gente sabe, isso vai acontecer. Né? Os caras que estudam né, uh, o planeta, eles conseguem ver que daqui a pouco a gente vai ter uma nova era de glaciação, que enfim, são ciclos naturais da Terra. Só que o homem está acelerando muitos eles Lembre, a nossa ideia uh, nunca é destruir o planeta, e a gente nem vai conseguir. Mas a gente pode, muitas vezes, destruir a nossa própria espécie. Isso é bem fácil. A extinção da espécie humana, enfim, não é algo impossível. Mas assim, ó, lembra. Na prova, efeito estufa infravermelho. Na prova, efeito estufa CO2, o CH4 e os CFCs. Caiu ano passado no Enem, mas podia aparecer de novo. Porque é uma das coisas muito legais que nós temos. Que são os biodigestores. Cara, o biodigestor, vou explicar a grosso modo. Tá? O cara pega uma caixa d'água bem fechadinha e ele simplesmente consegue colocar ali dentro os dejetos fezes de animais por exemplo vai ter ali dentro né uma decomposição anaeróbica que libera o metano e o co2 ao liberar o metano e o co2 lembra eles são poluentes né nos lixões para evitar a poluição nos lixões não desculpa nos aterros sanitários para evitar a poluição eles queimam esse metano botam filtros e queimam ele para não liberar para a atmosfera agora a gente faz o que a gente pega esses gases uma mangueirinha Uh, cozinha, fogão, e o cara liga o, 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 o fogão, cara. O cara consegue cozinhar com isso. Esse é o que a gente chama de biogás. O biogás nada mais é do que metano e CO2. Imagina, o cara estava no campo, numa zona rural, o cara tinha que gastar comprando gás, é uma coisa cara. E o cara começa, enfim, ter uma reciclagem do que, enfim, ia liberar para a atmosfera poluir. Ou seja, essa sustentabilidade é uma coisa que está dando muito certo. A gente até pode comprar um biodigestor pronta aí nessas lojas grandes, mas existem kits para cara fazer isso em casa. E isso, gente, tá, é o que enfim a prova num foco ecológico vai querer trabalhar bastante. Lembra? Minimiza os efeitos, os gases do efeito estufa. Cuidado. Uh, efeito estufa não tem a ver com a, a camada de ozônio, tá? A camada de ozônio, enfim, é uma camada de ozônio que filtra ultravioleta. E ultravioleta o grande problema dele são as modificações do DNA podem causar mutações e essas mutações, né? Elas podem, enfim, causar coisas uh, bem graves, como daqui a pouco a, a, a não regulação de uma divisão celular e as células começam a dividir muito rapidamente, ou seja, o câncer. Lembrem, o DNA não gosta do ultravioleta e quem faz essa ba barreira, tá, vai ser a camada de ozônio. O efeito estufa é o infravermelho, é diferente. Aqui é importante para vocês também ó, o ciclo do nitrogênio. Lembra que eu falei lá no começo? Né? O nitrogênio está onde? Ele está tá ali nos aminoácidos. Se eu quero nitrogênio, o nitrogênio é importantíssimo para mim, ele entra no DNA, no RNA, na formação da molécula de ATP, que é a energia. Tá? E basta eu, enfim, comer outro ser vivo. E é muito isso que os consumidores fazem. Tá? Seja herbívoro, seja carnívoro, comer outro ser vivo, tem a sua fonte de nitrogênio. Quem não vai ter problema com nitrogênio? Quem não consegue se alimentar de outro ser vivo. Que são os produtores, lembram deles? A gente tem até algumas plantas que são adaptadas para viver em solos empobrecidos de nitrogênio, que são as plantas insetívoras. Lembra? A planta insetívora é verde, ela produz o próprio alimento. Quando ela fecha e, enfim, decompõe aquela mosquinha ali dentro, ela quer o nitrogênio da mosca. Essa é uma adaptação legal. Outras plantas que conseguem fixar o nitrogênio direto da atmosfera são as leguminosas. Porque as leguminosas possuem nas suas raízes uma infecção, uma infecção bacteriana com nódulos bacterianos que são as rizóbios Então, leguminosas não tem muito problema com nitrogênio também. Sei lá, uh, soja, grão de bico, feijão. Tá? Agora o problema são as não leguminosas. De onde é que as não leguminosas pegam isso? Elas pegam do solo. E como é que elas pegam do solo? Tem que ter um nitrogênio na forma do solo. E olha só, eu vou ter uma sequência que é a seguinte. Eu tenho no solo. Como é que eu posso botar o nitrogênio no solo? Através uh, do resto que, enfim, né, as leguminosas produzem, produzem boto amônia no solo. Eu posso colocar no solo algumas bactérias que estão livres no solo, conseguem pegar o nitrogênio atmosférico. Lembra o que a gente mais tem na atmosfera é o nitrogênio e colocar o nitrogênio atmosférico no solo, forma de amônia. Eu posso jogar para o solo também, tá, na forma de amônia, a, através de animais ou até vegetais na morte, na decomposição, ou no caso de alguns excretas. Mas, ou seja, eu consegui prender no solo a amônia. No solo, a amônia serve, a amônia segue, o nitrogênio segue uma sequência, que é a transformação de amônia para nitrito, de nitrito para nitrato. Então, lembra, no solo, amônia, nitrito, nitrito, nitrato. A amônia, quando passa para nitrito, as bactérias que fazem isso são as nitrosomonas. E o nitrito, gente, ele é o NO2. O NO2. Ele pode ser transformado através das nitrobacteres tá? em NO3, que é a fase mais oxidada do nitrogênio, que é o nitrato. Nitrato no solo é solo fértil. Eles podem, de repente, associar isso com uma rotação de culturas. Daqui a pouco, o solo começou a ficar empobrecido de nitrato, de tanto plantar uma não-leguminosa, que pegava só o nitrato do solo, e o cara vai lá e planta uma leguminosa para botar nitrato do solo. O Enem já cobrou e falando que o nitrato em excesso, a forma mais oxidada do nitrato no solo, ela pode ser tóxica para o solo, como por exemplo é o alumínio. E ela faz o quê? A gente tem que pegar o nitrato do solo e devolver para a atmosfera. E vem bem a ideia do ciclo, né? A gente tem até aquelas passagens da, da Bíblia, sei lá, né? do pó viestes ao pó voltarás. A gente pega do meio e vai devolver para ele. E quem devolve, quem consegue trabalhar muito bem com nitrato, com nitrogênio, enfim, são as bactérias. Sempre bactérias. Nunca aceita uma questão falando que as bactérias não servem para nada. Então, o que eu pego? Eu pego o nitrato, a bactéria pega o nitrato e devolve para a forma de nitrogênio. E quem faz isso são as bactérias desnitrificantes, que pegam a forma mais oxidada do nitrato e transformam em nitrogênio atmosférico, devolvendo o nitrogênio tá, para a sua atmosfera. O ciclo do nitrogênio caiu ano passado. Eu acho que a chance realmente, talvez, desse ano seja o ciclo do carbono, mas como eles gostam muito do ciclo de nitrogênio, sei lá, vai que eles colocam de novo. Então lembra da sequência no solo. Amônia, nitrito, nitrato. As bactérias que fazem isso elas são bactérias quimiosintetizantes. Elas quebram esse composto para produzir o próprio alimento. Mas é um tópico bem importante para vocês. Então assim, ó, vou fazer uma questãozinha com vocês, tá? Que é o seguinte. Peguei dois modelos de questões. Quanto tempo eu tenho? tem Ah, estamos grande. Ó, então assim ó, primeiro uma provinha da FUVEST, uma questão da FUVEST 2009. Tá, assim ó, a FUVEST, uh, cara, tem muitas questões do Enem que são muito semelhantes às questões da FUVEST, lembra aquela questão do torniquete, né? A FUVEST fez uma questão igual e não é assim, ah, vai copiar, não? A gente realmente não acreditou, acho que agora eles estão tomando um pouco mais de cuidado, mas eles usam isso muito como modelo. Então assim ó, a questão diz assim. Peguei duas questões de, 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 de bioquímica, de ciclos, para a gente conseguir ilustrar um pouquinho. Diz assim: ó, considere os átomos de carbono de uma molécula de amido armazenada na semente de uma árvore. Tá, então, carbono, amido. Carboidrato, amido, né? Lembra? Tinha uma cadeia ali. Tá, uh, semente, beleza. O carbono volta ao ambiente na forma inorgânica. Se o amido for, põe então a semente. Tá? Ela tem o amido, que é a forma orgânica tá, do carbono, e ela quer saber ó, como é que esse, esse carbono ele volta para a atmosfera. Primeira questão: ó, usado diretamente como substrato da respiração pelo embrião da planta ou por um herbívoro. Tá? Uh, cuidado, né? Quando a gente tem essa, essa, esse uso. Né? Tem que usar assim, ó, tem que pensar em uma quebra para produzir o CO2, certo? Então, assim, ó, a gente vai ter aqui ó, o que seria, na verdade, uma necessidade, entende? Tá? A gente vai simplesmente acabar não liberando. Aqui, por exemplo, ó, tá? digerindo a glicose, mas o que é glicose? Cara, a glicose é aquele amido que eu tinha antes eu só vou ter a respiração, se eu pegar aquele amido e quebrar ele, a gente não consegue respirar com o amido. Foi o que disse a questão passada. Então não é um uso direto, mas eu vou pegar o amido, eu vou quebrar ele, e eu vou chegar na glicose. A glicose quebrada, agora sim na respiração, vai liberar o CO2. Tá? Ah, deixa eu ler as outras. Eu não gostei muito, não, fiquei meio. Vamos ler as outras, ó. Digerido pelo embrião da planta e a glicose resultante for usada como substrato da fotossíntese. Não, né? Lembra? Fotossíntese não libera CO2. Fotossíntese absorve CO2. Digerido por um herbívoro e a glicose resultante for usada na síntese de substância de reserva. Não, na síntese é produzir amido. A gente tem que quebrar eles, enfim, para liberar o CO2. Usado diretamente como substrato da fotossíntese. Não, não é usado como substrato da fotossíntese. A gente não vai usar diretamente o amido. A resposta fica a letra B. Ó. Digerido, tá? então eu pego o amido, o potesacrídeo, eu quebro ele, eu tenho a glicose. Uh, e a glicose resultante, então, formei a glicose, for usada na respiração. Glicose mais oxigênio, comecei é a aula falando disso. Tá? Uh, pelo embrião da planta ou por um herbívoro. Ou seja, a respiração, se a gente voltar lá naquele slide do, do CO2, ela vai mandar o CO2 para a atmosfera. Por isso a questão da fuvesta fica a letra B. Brasil. Não é difícil. Mas vocês viram como, de repente, do jeito que eles estão construindo? Sempre façam isso, deem uma olhada, anotem. Lembra, o que é uma respiração? A respiração, ela usava o CO2, ela produzia o CO2. A fotossíntese, ela usa o CO2, ela produz o CO2. Tá? Então, isso é uma coisa marcante. E a outra questãozinha, ó, o Enem de 2009. Tá? Diz assim, arroz e feijão formam um, abre aspas, ó, par perfeito, fecha aspas, pois fornecem energia, aminoácidos e diversos nutrientes. O que falta em um deles pode ser encontrado no outro. Ó, se completam. Ó. Por exemplo, o arroz é pobre em aminoácido lisina, que é encontrado em abundância no feijão, e o aminoácido metionina é abundante no arroz e pouco encontrado no feijão. Sim? Então, arroz e feijão, pô, um prato de todo brasileiro, eu adoro arroz e feijão, todo mundo gosta, né? A tabela seguinte apresenta informações nutricionais sobre desses dois alimentos. Eles conseguem ver isso aqui? Olha, tá, entendi, entendi. Então olha, arroz, uma colher de sopa, feijão, uma colher de sopa. Calorias, carboidratos, proteínas, lipídios, colesterol. Diz assim, ó. A partir das informações contidas no texto e na tabela, conclui-se que os carbo carboidratos contidos no arroz são mais nutritivos que os do feijão. Não, carboidrato é, é igual, né? Tá, mas mesmo assim, ó. Se a gente for ver comparar arroz e feijão, o feijão tem mais, mais carboidrato, né? Uma questão de quantidade. Mas lembra, o carbo vai ser um só. O arroz é mais calórico que o feijão por contém maior quantidade de lipídios. O arroz lipídio, 0,73 é, o arroz tem mais lipídio. Tá, mas olha só, cuidado. Olha ali as calorias. Cuida onde tu vai olhar. Ó. Calorias, 41 calorias o arroz e 58 o feijão. Então o feijão é mais calórico. Letra D. Oh, desculpa, letra C. As proteínas do arroz têm a mesma composição de aminoácidos que a do feijão. Não, ele começou a questão falando, né? Que os aminoácidos não eram os mesmos. Tá, então tá errado. Uh, a combinação de arroz e feijão contém energia e nutrientes e é pobre em colesterol. A combinação arroz e feijão contém energia e nutrientes, tem energia e nutrientes e é pobre em colesterol. A tabela? Olha ali. Ó. Pobre em colesterol, zero e zero. O que, que a gente pode lembrar, se não precisa nem, se eles não tivessem colocado essa opção né, de zero e zero? Nós temos o quê? Podem lembrar o seguinte: que, por exemplo, o colesterol, ele é presente somente em animais. O colesterol, ele, ele é importante. Tá? A gente vai ter o HDL, que é o colesterol bom, o LDL, que é o ruim. O colesterol é uma coisa única, o que difere é a proteína. O HDL tira o colesterol do sangue, o LDL coloca o colesterol no sangue. Ter muito colesterol no sangue pode causar entupimento de vaso. É bem fácil isso. tá Mas o que eu lembro? Que nos animais, tá o colesterol ele tá, ele é componente de membrana plasmática. E é por isso que quando a gente tem que controlar o colesterol, a gente não come nada que seja animal. Ninguém chega assim, né? olha só, né? tu está com colesterol alto, então vamos cortar a rúcula. Oh, não vamos comer alface. Não, só no final de semana vai lá comer uma laranjinha. Não, não existe. É sempre porque carne grande fonte. Tá? A gordura, grande fonte. Então, isso que você tem que lembrar. Tá? Colesterol não tem vegetais. E eles botaram aqui, 0 grama e 0 grama. Uh, me perdi, já eu Duas colheres de arroz e três de feijão são menos calórico que três colheres de arroz e duas de feijão. Tá, isso aí tu faz a conta, eu já fiz a questão, não quero fazer. tá Mas a resposta ó, é letra D, certo? Que fecha direitinho. A combinação de arroz e feijão contém energia e nutrientes e é pobre em colesterol. É assim, ó, é uma questão aonde a gente tem que usar uma interpretação, onde eles deram uma tabela. Mas vocês têm que conhecer algumas coisas. Tanto que a gente conseguiu, numa única questão, ficar usando pré-requisitos de toda, enfim, a nossa, a nossa revisão. Vamos lá, Jéssica. Tem mais alguma pergunta aí? Nenhuma dúvida. Nenhuma dúvida? Eu respondi aí. as que apareceram. Respondeu? Então tá. Quanto tempo eu tenho? Três minutos. Três minutos? Três minutos o que eu faço? vou contar uma piada? Não, tô brincando. <laughs> tá. uh, gente, então assim, ó, uma última. Dica para vocês, querem dar uma última olhadinha, eu sei que tem aluno ansioso e tal. Eu sempre sou a favor de agora, enfim, quem estudou, estudou, quem não estudou, não adianta. Tá? Agora o bom é tentar botar a cabeça no lugar. Mas assim ó, uh, pega e dá uma lida, por exemplo, em impactos ambientais. Né? Tem coisas que enfim a gente consegue ver: controle biológico de pragas, né? uma biorremediação. São coisas legais. Tu dá uma lida, assim é bem fácil, bota no Google, tu acha uh, sites bem, bem legais sobre isso. Uh, olha, por exemplo, a parte de fisiologia. Né, olha, de repente, né, uma parte mais, mais ampla, não tão específica de anatomia, de órgão, de tipo de sangue, coisa assim. tá? Dá uma revisadinha geral né, na parte, por exemplo, de botânica: briófitas, pteridófitas, gimnianjo. Pega um representante, uma característica disso, daquilo. tá? Mas eu acho que uma coisa que ajuda bastante é vocês assistirem o vídeo novamente. Essa é uma das grandes coisas que a gente tem nas plataformas virtu virtuais. É que tu pausa, tu volta, tu assiste de novo, não entendi, vai de novo, não entendi, vai de novo, de novo. Enfim, uma hora, enfim, as coisas brilham na cabeça de vocês. Certo, gente? Mas enfim, ficamos por aqui hoje. Vocês querem que dê algum recado? Não tem aula semana... amanhã? Amanhã tem aula às 18 horas de química. Ó, oh, então uma dica importante: amanhã às 18 horas, aula de química ao vivo também de novo uma revisão. Lembra, gente, química é uma, uma matéria muito importante. Óbvio, menos importante que a biologia, mas também é muito importante. Tá? Mas, enfim, gente, espero que vocês façam uma boa prova. Eu e toda a equipe aqui do Aula Livre vai estar torcendo por vocês. Vocês sabem que no momento que vocês acessam o site, vocês já fazem, né, já são nossos alunos, a gente está sempre na torcida. Tá? Uh, espalhem para os colegas o, a plataforma. Isso é uma coisa legal, é né, uma coisa que vocês conseguem usar. O mundo virtual hoje em dia está cada vez mais Uh, dinâmico e a nossa ideia aqui é sempre fazer isso, é facilitar a vida de vocês. Certo, gente? Vejo vocês uma próxima. Foi um prazer. Boa prova.